Gente, eu vou fazer um barulho aleatório, né? Fala oi de novo, Sofia. Oi. Então, hoje eu tô aqui com a minha amiga Sofia. Então, bora lá fazer o barulho estranho. Barulho aleatório. Alala, chocolate. Pronto, eu já fiz o barulho aleatório. Agora faz o barulho aleatório aí, Sofia. Bom, vocês ouviram, né, gente? Então, foi esse o vídeo. Tchau, gente!